vai parar aqui pra ver o tempo a se mover? Quem é que vai parar aqui pra ver o tempo a se mover e correr ao passar e partir? Boa noite, queridos ouvintes da Mundial. Quem vai parar pra ver? Não, mas pra ouvir. Vamos parar pra ouvir, né? Pô, e monge. Prazer. Adorei. Tantos prazeres assim. Com prazer é mais gostoso. Louco, já chegou. Galera, eu já estou chega aqui assim, no tem. Harém com um monte de garotos aqui bonitos, Caraca, lindos. quem vê pensa. Olha, garoto! Gostei do elogio. Ainda bem que quem tá na rádio não tá vendo, né? Bem que vocês só estão ouvindo. garoto, viu, essa é a vantagem da rádio. Se vocês tiverem a fim de ver essa galera toda aqui, no site da rádio, www.radiomundial.com.br, na página do programa Alto Impacto, e no meu Facebook, Cristiane Bortolossi. Então dá pra ver sim, galera. Agora perde o encanto. Agora você especificou. E aqui comigo, André Rangel, Márcio Marinello, Muito boa noite. Júnior Soares. Ueba, sou eu. Ueba! Epa! E o papo aqui vai ser sobre muita coisa hoje, né? Sobre sexo. Não passaram essa pauta não, falaram que era sobre evangelho. Não, mas a gente vai falar o sexo. A gente vai pregar a palavra de Deus. Falaram que ia pagar minhas dívidas. Porque eu... Sobre stand-up. Stand-up, comedy. Que é isso, né? O que é isso? Que é isso? Eu falei pra você que eu ia quase fui te ver, né? É, então. Quase. O problema é quase, né? É normal dela, é normal. O quase é Não, o você não pessoas sabe normalmente falam que nada. vai. Ela falou que Ah. assistir Tarzan também não foi. Ela falou que assistir a sexo também não foi. Não vai, ela só Ela falou que fala. assistir gargalhada também não foi. Exatamente. Falou Pô, no você não pode Foi. reclamar ainda. Eu não posso por quê? Não, porque não Você acabou de prometi falar que nada. quase ia. Eu quase não. Hoje eu tô mal na fita aqui, gente. Não é possível. Ai, meu Deus. Agora, semana que vem, pode pagar a dívida. Então, semana que vem outros 500, Ele já né? deixou até o folhetinho na Ele mesa. Tá aqui, ó. contou Vamos que ver. não... Semana que vem ela vai tentar. Não, Vai tentar. Jura? você para de ser malvado. Sexta Para de ser passada foi malvado. quase. E sexta que vem é Semana que vem tentar. ela Eu tô quase sem vai. moral Aí aqui. quando acabar, Me só fala monge, pra canta todo aí, mundo. porque não Mas dá. é, Não assim, tem na condições. lata. Eu não tenho moral aqui nenhuma. Mentira, Tô a sem gente moral, te tô ama. sem moral. Na Então moral, canta aí mais um na pouquinho. moral. Essa aqui é o single do álbum, chama Geração 90. Inclusive eu tô vestido de Power Ranger É, a gente na vai capa, falar, inclusive a exatamente por capa conta aqui, disso. ó, Power Ranger. Olha que capa legal. Ele é o Power Ranger Olha, Eu sou o Power vermelho. Ranger Esse é o vermelho. Power Ranger Porque o Power Ranger vermelho. vermelho é o Adquira mais nas legal, melhores né? casas do ramo. Uau. Uau. Qual que é o poder Do meu Facebook ou site. Qual que é o poder do Ranger vermelho mesmo? Ser feliz. Ser feliz. É tocar música. Cantar e tocar violão. vai. Então é só ir lá pro nosso show, então. Éramos tão malvados, éramos sãos ou éramos deuses sem razão. Éramos tão palhaços, éramos pobres tolos, heróis com poder nas mãos. Eu acho que não. Quem vai falar ou vai cantar o próximo refrão? Quem vai dizer, representar a nossa geração? Éramos sóis, éramos sãos, éramos heróis, bandidos, polícia ou ladrão. É a nossa voz, éramos nós, sempre seremos. Éramos sóis, éramos sãos, éramos heróis, bandidos, polícia ou ladrão. É a nossa voz, éramos nós, sempre seremos, sempre seremos. Éramos nós, é a nossa voz, nós.
muito bom. Obrigado. A galera quer saber onde que encontra suas músicas, Então, shows, etc. Você consegue achar em tudo quanto é lugar da internet. Tem no YouTube, tem no Spotify. Inclusive no Spotify, entra aí, dá uma força que a gente ganha um dinheirinho. Tem no Facebook, que é minha carência, fanpage oficial, Limonge Oficial. Cara, tem tudo quanto é lugar. Tem o site oficial também, que é o www.limonge.net. tudo oficial. Tem Tudo na Sony oficial. Music? Ainda bem que eu Então, estamos trabalhando nisso, tá. senhor. Não, só A pra gente você tá convidar. tentando negociar aí, mandamos o CD, estamos aguardando o retorno. Muito bom. Meu empresário tá lidando com isso. Ah, O Limonge, meu empresário. É. O empresário é Telefone oficial pra também? contato. Ó, o povo de casa não deixa nem eu falar mais, ó. Aqui tem 3 apresentadores, não, 4 já. Pô, cara, no site tem tudo, é mais fácil. Oficial. www.limonge.net, tudo oficial. Tem os covers também, mas eles não são oficiais. O cover é. oficial. Tem o Limonge com I, o meu é com E. O meu Limonge. oficial é Limonge. Eu conheço a Patrícia eu também, isso Limonge. que eu ia falar. Então, ela é minha prima de 29º É grau. mesmo? Caramba. É que tá divulgando. Por isso que eu ouvi que lembrava assim muito de longe. Não quero falar sobre isso. Bom, eu quero falar de stand-up antes de chegar nos 2 de casa aqui, porque eu tô sem moral ali. Ô, louco. Tô sentindo um muro de Berlim aqui. É, aqui tem um muro. Ela fez um muro agora. Na minha direita, vamos falar de stand-up. Stand-up. Júnior Soares. Eu. Tem Prazer. palhinha? Prazer. Eu tudo quero uma bem? palhinha. Palhinha leve. Pega o violão ali. Ah, o Palhinha tem, assim, no show a gente faz um show bem bacana pro pessoal, né? Porque tem o público, aí a gente convence o público a rir, né? E cada apresentação tem um convidado especial, Então, diferente. Como que é A isso? gente tá com esse show, chama Noite da Comédia Engraçada, no Teatro Sir Isaac Newton, lá na Zona Norte. Ali, Vila Gustavo, Tucuruvi, na Júlio Buono. E cada noite, além do elenco fixo, que sou eu, tem o Paulo Fabiel, tem o Di Cardoso, também tem sempre um convidado. Sexta-feira passada foi o Diguinho Coruja. E De noite, né? Do De Noite. E próxima sexta-feira estará o Rick Regis, Rick Regis. Um Rick beijo, Regis. Rick. que estará com a gente lá. Então todo mundo convidado a rir com a gente. André vai, não vai? Pegou ele. Eu tava cutucando aqui. Adoro! Oh, claro. Onde? Tirar Vai ser foto? muito legal. Gosto, muito. Assim, adoro, com chantilly. Gosto. É Quero. bom ir porque, assim, eu sou muito carente, então eu quero todo mundo lá. Eu sou tão carente que fiz um plano... Tem lista, amiga? Eu sou tão carente que eu fiz um plano de saúde só pra ter carência zero. Então... Nossa senhora. Que beleza, né? Que beleza. Não, tem lista amiga, tem... Lista amiga. E aí a gente vai deixar uns VIPs aqui pra sortear no programa, viu? Opa, Olha, aí, os gente. ouvintes, é. Tá afim de assistir o bonitão aqui do lado da direita? Júnior Soares com stand-up. Como que é o nome? Noite da Comédia Engraçada. Com quem? Sábado que vem? Ou sábado, não sei, sexta que vem? Sexta-feira que vem, Posso fazer uma nosso pergunta? convidado é o Rick Regis. Por que dos 2 S's? Então, é pra dar uma... Porque é pra fazer perguntas assim pra quem a gente não sabe entendi. responder mesmo, Não, é sabe? pra beleza pra ter uma É. pergunta, entendeu? É só pra perguntarem Tipo, mesmo e eles são- destacar eles são mesmo e falar engraçados assim. ou eles não manjam de português? Né? É. Eles erraram, não. Erramos, falar, vai assim mesmo. Porque eu não tenho dinheiro pra pagar de novo. Mas fica bom porque chama atenção. né? Chama atenção, não chama? Então. Principalmente professor de português. Jogada de marketing. É claro. Bom, já que os apresentadores aí né, mandaram um rumo diferente, eu vou para lá de cá. Agora a gente fica, Povo! agora a gente fica mudo aqui, né? É. Agora a gente não Agora é minha nada. vez Por de favor, não falar. atrapalhem não, tá? Porque agora A entrevista pessoa é séria. aqui, ó, eu falo, quando a pessoa é de casa, não param. Não param mais. O Tarzan aqui, ó. A entrevista é séria, vai. O Tarzan hoje veio civilizado, que ele veio de roupa, né? É, hoje eu tive que ir Eles de roupa, pelo porque a gente vai Tarzan. falar... Não. É que eu Pelo saí do Tarzan de Tarzan, sunga, olha lá. Não, né, o Tarzan, o arquétipo do Tarzan. ó, Aí vem me o dá o Tarzan. máximo do seu tempo, por favor, pra eu falar. Mentira. Sabe que quem vai gostar é o Gabriel. Então, não, o Tarzan saiu sem roupa, mas eu fiquei de roupa mesmo pra falar sobre sexo. Não sei se deu pra mudar muita coisa, né? Olha aqui, tá vendo que coisa legal? Muita coisa, né? É muita coisa A pra gente vai minha falar de cabeça. sexo, etc e É, tal. vamos falar sexo de de sexo. etc e tal. Você está no sexo, etc e tal? Hoje estou no sexo, etc e tal. Ah, E nós a vamos- última vez que você esteve aqui, que você estava de Tarzan, Sim, nós tínhamos senhorita. combinado que você ia tirar a roupa. Então, É a hora, é agora. a hora é na agora. verdade- Se você for no teatro, minha querida, que agora você, né? Agora vai ter que Ela vai cumprir a tentar. promessa que ela vai tentar ir.
Então, se Eu você irei. for, você vai ver muitos corpos. Mentira. Mas vai ver um pouco. Ela é meio E eu política, né? já tô um senhor de idade, não posso expor, numa plateia vai correr. Vai Mentira, ficar- pode não sim ficar e vai sem expor. ninguém. Pode sim, É pode verdade. sim. Gente, vai que, ó, vale a pena, gente, vale a pena. Mas a Sexo, nós estamos todos repaginados. O espetáculo já tem 18 anos ininterruptos em cartaz. Estamos na nossa 14ª turnê pelo Nordeste. É oficial também? A 8ª pelo Sul. Às vezes. Fizemos todos os países vizinhos. Voltando a São Paulo agora, depois de 4 anos em turnê, ficamos durante 4 meses e 3 semanas no Acre. Aí era pra ficar um final de semana, ficamos 4 meses e 3 semanas. Aproveitei e E fiz... o papo rolou assim, solto lá no ar com sexo, Maravilhoso! etc, tal e tal e Mesmo tal. porque acredite, né, André? O Acre existe. Muito bom. Aí fomos até o Peru, fomos à Bolívia, voltamos agora, estaremos dia 10 de março no lindo teatro Irene Ravache, no Shopping Raposo, Verdade. com a super direção do Gabriel Veiga Catelani, com a produção executiva da Lúcia Lazzarini, o administrador que é o Walker Brito, uma super produção. Tornou-se uma comédia multimídia musicada, onde cantamos, dançamos. Eu vou botar as fotos para você ver aqui. Tá. E Que só lindas. relembrar o horário, será às 21h30. Toda né? sexta-feira, às sextas-feiras. 21h30, porque vamos viajar todos os sábados e domingos, porque eu tenho uma agenda, graças a Deus, muito grande de viagens. Temos na nossa agenda quase 180 produtores, entre produtores nacionais e internacionais. E hoje a Sexo conta com mais uma pessoa muito legal que chegou na equipe, que eu quero mandar, que é o Rodrigo Canadá, o Rod Canadá. É um amigo meu, mais de 23 anos, para não falar 24, não fica muito redondo a conta. 23B. E o Rod, ele é um cidadão também, casou, se tornou um cidadão canadense, mora no Canadá há quase 20 anos. Ele voltou para o Brasil e agora está conosco na Sexo, onde ela vai fazer toda a parte de venda nacional e internacional da Sexo, incluindo aí os grandes festivais. Então estamos com uma equipe muito bacana, sabe? O espetáculo já foi assistido por quase 5 milhões de pessoas, comprovadamente. Foi feita uma pesquisa por uma empresa em São Paulo, onde fez... Todos aí somos os nossos borderões. E estamos agora com um elenco novíssimo, porque eram 3 homens e uma atriz. Agora somos 3 rapazes. Eu não conto que eu sou um anjo. Né? Claro. Nós temos belos o Marinello, rapazes. com 1,90m, quase mais de 1,90m aí. 1,90m, tá bom. Temos o Danilo Almeida. Temos o Danilo Almeida, que é um rapaz também muito bonito, muito talentoso. É um elenco de gente bonita, tirando eu, porque eu sou Mor. O Mor você não... André, você é bonito O Mor também, você não... André. Ele tá querendo um Você já tem carinho. uma- Você quer você já tem uma cena... André. Eu tô solteiro, que merda. Mas é só procurar ele Eu tô nas redes brincando, sociais, gente, que ele eu tá, tenho nos tá caçando. aplicativos, que eu tô em todos os aplicativos. Pode né? ir, é Pra verdade. você, Menisa, É cara. verdade, é verdade. Vai lá. Mas estou também fazendo um trabalho muito legal, que a princípio vai ser sexta-feira, dia 3, e depois de março vai ser todas as terças. Mas a princípio é um projeto muito legal que chama-se Projeto Gargalhadas, em parceria com a companhia O Teatro do Ator, também do Gabriel Veiga Catelani, onde existe um trabalho social e filantrópico, onde a entrada é 1 quilo de alimento não perecível, incluindo o sal também. Porque precisa tirar o sal. Não vai tirar o sal. Então tira o sal do mercado. A pessoa tem que comer sal. Não pode, faz mal, porque muito sal. A gente tem que cozinhar. tem gente que gosta, Inclusive ué. sal também. Né? E aí no final do espetáculo você paga quanto quiser, se quiser Se e puder. se puder. Quando? Vai ser dia 3, cai na sexta-feira, às 21h30, no Teatro do Ator, na Praça Roosevelt, onde aquela praça não para. Aquilo ali é de segunda a verdade. Praça do segunda. Fervo. Meu Deus do céu, aquilo ali de segunda a segunda, você parece que está na 25 de março. E você está precisando de um namorado lindão. É. O encalhado do Marinel já André tá aqui, casado. ó. André Rangel Passou procura. dos 50, ninguém quer mais, né? A gente fica Tem jogado. gente que quer, meu querido. Tem Verdade. nicho pra Experiência. tudo, tem nicho pra tudo. A voz da experiência conta Olha, muito, meu querido. vários. Eu, graças a Deus, eu estou no aplicativo que usou os golpes. Chamado Glender. É só procurar. Quem essa- é esse? Você vai ver várias fotos do André Ai, ousadíssimas. hoje estamos Ousadia e aí alegria. no Ousadia e mercado de alegria. carnes. Os casados, por favor, se mantenham calados, na verdade. Por favor. Os pais Nem fala também. nada. Os pais da família. Todo mundo quietinho. Eu e você podemos falar. comportadíssimos. É, eu os tenho que casados. Eu sou eu tenho que solteiro. parar, eu tenho que parar, Você é casado eu também, tenho que né? parar de falar Casado, essas você é brincadeiras. casado? Casado. Casado. Nossa, André, você tem que que começar- legal. você- Não, Que não, legal. tô
bem assim, graças a Deus. Vamos casar, né, meu Eu tô querido? quase no Tinder FM, né? Novo aplicativo Novo aqui, ó, de aplicativo. relacionamento, né? Programa Alto Impacto. Tá afim? Se liga aqui, ó. Tá, Depois dessa tem que ter Solteiro música. por semana pra você. Então vai, uma musiquinha pro solteiro. Tá? Vou fazer uma musiquinha romântica. Eu sou Vai, solteiro, eu sou Poxa. solteiro. Você é xoxoteiro? Sou Ah, solteiro. tem gente que é não, Sou solteiro. solteiro. É da onda da Xuxa. Na show da Xuxa. Ops, O show da a Xuxa. música. Então, essa música chama Bolso. E quando eu compus ela só pra dar um panoramazinho, eu tinha pensado em fazer uma música inspirada naquelas pessoas que sempre falam: eu queria botar uma pessoa num potinho, sabe? Queria guardar você num potinho. Mas você bota a pessoa num potinho, ela morre. Porque não tem ar. Então eu falei, vamos botar no bolso que é melhor, saca? Né? No bolso dá pra potinho, respirar, você bota pelo em menos. cinza, uma pessoa inteira Eu no não potinho. gosto de colocar ninguém em potinho. Não, mas tem gente que gosta, né? Você põe no potinho? Botar em conserva. Comigo não rola. Tenso isso aí, né? Não que eu caiba no teu bolso, algo assim. Mas quem sabe lá há espaço pra mim. Quanto espaço preciso pra viver? O teu bolso parece esse lugar pra crer. E de lá eu vejo o mundo girar. Sinto os passos você a me levar. Ao teu lado vou a qualquer lugar. Tô na palma da tua mão a cantar. Que você faz tudo aquilo brilhar. Mas você faz tudo aquilo brilhar, tudo aquilo cantar o que é seu. Depois dessa, você Posso não, fazer uma propaganda? você não vai mais ficar Dizer encalhado. que os breves... Não. Vamos ver. Tá bombando o negócio aqui. Dizer também que, fora toda essa história, eu fiz a participação no programa Ao Volante! Leleque! Eu pensei que você ia fazer uma coisa, falar de uma coisa boa, mas falou do meu programa. É porque ele tá carente, eu lembrei Eu tô que carente. É verdade. já gravamos o programa, é um programa muito legal, chama-se Ao Volante. Muito show, tem já uma vida bem legal, bem intensa aí no YouTube, as Tá no pessoas YouTube. podem ver. Lá no meu canal. Qual? Júnior Soares TV. Mas tem que entrar no seu Júnior canal? Soares TV. Não, É oficial? YouTube. É oficial, mas não tem a palavra oficial. Então, Nunca saberemos. é só pesquisar lá, Júnior Soares TV, tem lá o quadro Ao Volante, que eu bato papo com carona no carro. É super dinâmico, descontraído. E faço também sketchzinhas, vlog e tal. Tudo lá no meu canal. Inscreva-se lá. E ative a campainha, né? Porque não basta inscrever mais no YouTube, né? Porque para você receber as notificações, tem que ter a campainha ativa, né? Ah, agora tem uma campanha. É. Tá chique o negócio. Qual o problema com as companhias passivas? Como que é? Como é que é? Qual Eu só entendi o passivo. o problema com as campainhas passivas? Só ter porque campanhas você falou que tem que ser a ativas. campanha ativa. Passiva. É. Você é homofóbico! Vamos falar que você é homofóbico. Nós estamos aqui falando, eu e o André, sobre rugas. Sobre- Nossa senhora, deixa pra lá esse assunto. Não, calma. Nós estávamos fofocando sobre rugas. Então, semana que vem vai ter um programa aqui com a doutora Casey Távora. Eu fiz botox com ela. Ai, me chama a fazer essa matéria junto. Queria tanto falar das rugas. Você quer fazer? Quer falar ou quer fazer? Quer fazer? Quero não, fazer não dá, acho que não dava pra Como tirar não? essas coisas não. Dá? Acho que dá. Eu fiz ao vivo com ela. Nossa. E vou fazer de novo. Que você gostou do resultado. Adorei. Acho... Nós Ai, deixa eu também, vir pra a gente fazer tá vendo uma nada. prova ao vivo, eu faço no olho, se der depois eu faço no olho. É o seguinte, quem tiver afim de fazer uma consulta com ela, ela manda super bem. Vai na Clínica Tavoral, doutora Casey Távora, na rua Manuel da Nóbrega, 211, sala 21. O telefone dela é 98109596. Voltando pro lado de cá, Claro, o lado direito. essa câmera dela aqui me dá até medo, ó.
Não, é pra A você ponta ficar... se Mas e ela íntima, né? ela faz um zoom assim, real, né? Ela faz um zoom Agora, real. do lado de cá. Deixa eu falar pra você. Eu tô Fala me aí. sentindo Faz um aqui, tapa ó. na cara na sociedade. garoto. Fala, garoto. Tapa na cara, Eu. sei que vai Semana doer. que vem, na sexta-feira, eu estou colando lá. Opa! Eu quero registrar isso aí. E eu E quero vocês saber. também vão? Registrar. É isso? Olha, Ou vocês vão ninguém falou aqui, minha É. querida. Vai Você tentar. vai sozinha porque você tá falando que Aonde vai. que é? O Mentira. André falou antes. Tucuruvi, não é isso? É, lá na Avenida Júlio Buono. Ah, não, eu posso ir na 20. sexta-feira porque não temos espetáculo. Viu? Podemos. Aí, tá Só- vendo? Olha também. só, casou a agenda. Só se coisa na outra linda. sexta-feira vocês forem no nosso. Olha lá. Não ó. pode, porque estão encartados Eu até tô mais. encartado. Não Ah, interessa, foi- meu querido. Então vamos lá, vamos Cancela o fazer show. troca aqui, porque depois Só você falar, tem que ir no meu só show, falar o endereço então. pro pessoal, ó. Avenida Júlio Buono, 2407, lá entre Tucuruvi e Vila Gustavo, no Teatro Sir Isaac Newton, que fica dentro do Colégio Sir Isaac Newton. Então toda sexta a gente tá lá, inclusive é a próxima, né? Isso aí. E então quer dizer que na próxima você vai colar e não tentar. Não, eu vou colar. E essa cola dura bem, né? Você vai pra esperar. frente. Você não vai começar em ponto aquele horário, né? Ah, a gente começa 9 E 47. 9 para as 9. Eu vou atravessar a cidade pra gente assistir, você vai ver. Olha lá. Ô, Depois dessa... Você tem show marcado? Estou trabalhando nisso. Eu Ah. acabei de fazer uma série de shows. Você tem Eu- agenda? Às Você vezes. Tem não tem escolar. agenda? Não, é. Escolar só. Só escolar, né? Só Tem uma escolar. papelaria aqui no térreo. Compra Qualquer lá. coisa Então, dá pra comprar lá. Ainda não preciso. A minha ainda falta umas duas Tá em páginas, branco tá? ainda, né? A Rádio Mundial da agenda também. A agenda Rádio Mundial. Dá, Letícia, não vai ser dando pra Eu você. posso, quando mais à frente, vou deixar o número de contato para as Isso. pessoas do WhatsApp. WhatsApp. Mas é pra negócio. É, né? é para trabalho. negócio, Gente, por favor. trabalho, é só pra negócio. Eu tô carente. Ninguém especificou qual tipo de negócio. É, eu tô Vamos carente, falar sério. mas é para negócio sério, entendeu? É, Nada de enrolação. Negócio sério significa casamento. gente. Vocês entenderam, né? Negócio sério. Você- Sexta-feira tem o meu amigo aqui, ó. Fecha aqui. Fecha pra Eu mim. vou estar lá na sexta-feira porque eu tô de folga. Eu sou rico e sexta-feira eu não trabalho. Trabalha até de O domingo. telefone é. E quem quiser vê-lo, né, pessoalmente tá lá. Sexta-feira vai estar lá, Sexta-feira né? eu vou estar lá. Isso. E Você que vou- tiver afim, chega lá. Chega no lá. teatro. Você pessoal do Repete. Glinder, cola lá. No Teatro Sir Isaac Newton. Olha que Fica dentro do chique, né? colégio. É. Sir, Sir Isaac Newton. Sir Isaac. Oficial. Oficial. Além de assistir um belo espetáculo, um stand-up super da hora. Noite da Comédia Engraçada. Isso, É um, vamos é um show de humor que é feito pra você rir. Só pra deixar. É porque tem show de bem humor. claro. É que dá pra chorar. Então, você que tá afim de assistir um super show e depois Sai é com o lógico, André. sair com o André, Ó, como fechou. Olha aí, olha aí. cola lá junto comigo. Quem sabe Eu vou faz ao deixar- vivo, hein? É, o Vai, telefone- vai virar a noite da comédia romântica. Vai ter Ah, até aquela cena no coração, o pessoal se beijar. Câmera do beijo. o telefone de contato é fácil. Olha aqui no rodapé. É 9011 São Paulo, que eu sei que o programa passa no mundo É o WhatsApp todo. dele, viu, gente? É. Cuidado, Não, hein, gente, que eles vão falar. Não é todo dia que você tem essa informação. 9011, é 9, porque São Paulo tem que ter 9. Nossa, já cansei. 4188, fácil, 4188-3224. Fácil, né? Facinho. 94188-3224. Aí você pode garantir o seu cortesia para sexo, para estreia e para assistir Gargalhada, que só tem 100 Olha, eu vou lugares. falar. Cortesia pra sexo é tudo de bom, né? Não? Olha, 2 horas de sexo 2 sem horas parar. ininterrupto. Não é Sexo todo de dia etc e tal. que a galera recebeu uma proposta Você tá dessa. vendo? Ó. Tá falando casado ali da direita. Eu sempre digo que depois de sexo, etc e tal, sua vida sexual jamais será a mesma, porque sexo, etc e tal é a peça mais gozada e metida do Brasil. Ô, louco. Depois dessa tem outra música. Dá pra aliviar um pouquinho, né? Daqui a pouco o Tomás vai falar assim, que, ó, já tá falando tchau. Tchau. E eu tenho que falar pra vocês o seguinte, foi muito legal vocês aqui, adorei. Foi bom pra Obrigado. você? Foi Não, bom? foi muito rápido. Não, meio que eu tô me sentindo num programa político, né? Porque ela tá falando que a gente tá da direita e eles são da esquerda, né? Ah, mas aí não Não sou da concordo. Esquerda, não, Não não sou da esquerda, não, meu querido. Concordo. Vamos dar a negociar aí. Mas olha só, muito obrigada mesmo de vocês todos aqui, adorei. Quero repetir, depois que eu assisti, ver essa performance lá, casadinho.
Com certeza. Vai de Se repeteco. o pessoal quiser encontrar nas redes sociais aí, é Júnior Soares TV, Instagram, YouTube, Facebook, tá? oficial. Tudo é Tinder. oficial, mas sem a palavra Tinder, oficial. Tinder, Tinder. Badu. Não liga não. Badu, Tinder. Não liga não, é isso. Depois de sexo, etc e tal, também tem repeteco. É. Não, e lembrar que semana que vem eu posso falar que tá na emissora SBT, Pode. tá? Já Pode, falou? já falou? Eu já falei. Posso falar que eu tô na falei. Globo amanhã? Eu vou estar. falar que tá no SBT, Eu posso falar que eu vou estar no SBT semana que vem? Entregando currículo, tá, gente? Quero mandar um beijo pra todos, mandar um beijo especial pra Fátima Pereira. Ih, Fátima Fatiminha! Pereira, um beijo, tá sempre nos acompanhando. Sexo e etc e tal, dia 10 de março no Shopping Raposo, na sala Irene Ravache. Elenco: André Rangel, Márcio Marinello, Danilo Almeida, Walker Brito na produção, Lúcia Lazzarini, Gabriel Veiga Catelani Uau. e Brasil. É isso aí. Brasil. Toda sexta-feira, dia 3, no Teatro do Ator. Sua entrada é 1 quilo de alimento não perecível e um beijo na boca. Brincando, meio da boca. Ah, gostei do beijo na boca. Já que oficializou, agora é. Sorteio É a isso aí. VIP do show, hein? Opa. Agora eu quero a música pra gente acabar aqui. Deixar... Posso mandar beijo também? Manda Vai tocar beijo. uma Ah, manda Só beijo. não beijo, Beijo, André. sem Mandar beijo pra minha beijo. mãe, pro meu pai, pra minha tia, Vocês pra são minha uma irmã, guila. pra Xuxa também. Quero mandar um beijo pro pessoal pra do Morumbi. Priscila. Muito legal. Dá um beijo. Quero mandar um beijo pro pessoal Beijo. do Morumbi. Eu quero Pois mandar é, um beijo Beijo, especial. fala, ninguém viu. Ei! Eu quero mandar um beijo especial pro meu filho que nasceu tem 12 dias. Ah, coisa maravilhosa, meu filho Luca! Ai, minha sogra dela. E a Beijo pra música? Minha sogra Priscila, dela. beijo pra Patrícia, minha Maravilhosa mulher, dela, beijo pra Vila Camila. Camila, Entregada beijo minha pra casa todo no- mundo que tá no ouvindo cunhado. e vamos de música. E um beijo pro meu filho também, Rafael, pro meu sócio Simone e pro grupo do Comédia. A Xuxa perdeu aqui. Perdeu. Todo mundo mandou beijo. Agora nosso amigo vai tocar uma pra nós aqui. Vamos. Oba! É Sempre um prazer. Isso aqui se chama tão normal pra fazer. É, tocar pra nós. Sempre que eu paro eu não adormeço. Giro canais como gira o tempo. Nunca sei bem como desligar. Ficar em claro me faz pensar. Não que eu seja tão normal, tanto tão normal. Não que eu seja tão normal, tanto tão normal, tanto tão normal.